Boa tarde, povo de Israel, povo do planeta Terra. Meu nome é Alexander Salomão, eu sou o Messias. Não sei como que Deus me deu essa missão, mas Ele me deu. Não tenho nada diferente de ninguém, não ando na água, não tenho superpoder. A principal coisa que me faz acreditar que eu sou o Messias, fora coisas, muitas coisas que aconteceram na minha vida, é o fato que aconteceu na minha vida de eu ter um dom que depois eu descobri que chama cartografia sagrada. Resumindo, eu sei através de mapas, independente do rótulo, saber onde é o local. Eu descobri que eu tenho esse dom em 2016, acredito, já na consequência de outras coisas que eu estava estudando sobre a minha família. A minha mãe adotiva é filha biológica do Adolf Hitler, a minha mãe biológica é sobrinha do Osama Bin Laden. E dentro disso eu acabei estudando e chegou nisso aqui. A primeira coisa que me chamou a atenção quando eu estava iniciando esse negócio de cartografia sagrada é um monte de lugar que tinha foto. Rio de Janeiro, década de 10. Rio de Janeiro, década de tal. Principalmente antes da década de 20. E eu, como ando muito na rua, eu vi, pô, mas esse lugar tá falando que Rio de Janeiro é Campinas. Então acho que mais de 60 locais rotulados como Rio de Janeiro são áreas de Campinas. Então na minha cabeça eu pensei, olha, Campinas se chamou Rio de Janeiro. Estudei sobre febre amarela, sobre história do Brasil, história do mundo. Estudei praticamente todo dia nos últimos 6 meses não, mas nos últimos 4 anos, quase todo dia. Muitas horas. Grande dedicação, e isso nunca me deu dinheiro, porque eu faço isso por Deus, pra Deus. Quando eu já tinha, na minha opinião, identificado vários locais que diziam que eram Campinas, comecei a me comunicar com as pessoas, e a maioria tira onda, porque, olha só, eu também tiraria. Quem sou eu? Não sou acadêmico, mas eu tenho um dom. Talvez tenha sido treinado. Eu tenho no meu subconsciente sessões de cinema, aqui no cinema que tem embaixo do subsolo aqui da minha casa. Enfim, mas eu era muito pequenininho, fui programado. Enfim, quando eu estava ainda pesquisando Rio de Janeiro, pensando que era uma cidade do Brasil, jamais imaginava que eu ia chegar onde cheguei. Inclusive, pessoas me falaram, olha, você está encanado no Rio de Janeiro, pode ser que o negócio é muito maior. Logo na sequência, eu descobri que aqui era também Jerusalém, mas eu não dei muita bola, olha que loucura, o mais importante, eu não dei muita bola. Fui na sinagoga, me apresentei como Messias, fui bem aceito. Não tive coragem de voltar lá, porque eu não me sinto ainda preparado, mas fui aceito, já me revelei como Messias em outros locais, isso é normal. Leia João 16, que Jesus está falando de mim lá, você que é cristão, João 16, fala de mim, esse pedaço de carne aqui, enfim. Certo dia, conversando com pessoas que viram meus primeiros trabalhos, os mais focados no Rio de Janeiro, muitas pessoas zoaram, mas teve duas pessoas especiais, em especial, que eu vi que eles tinham o mesmo dom. Uma delas, inclusive, mandou trabalhos para mim, revelando coisas para mim. E o avô dessa pessoa era um general da SS. Inclusive, ele tem a cruz, né, guarda, com a relíquia. Enfim, e essa pessoa, eu ainda estava encanado com o negócio de Rio de Janeiro, né? Ele falou pra mim, olha, Auschwitz era em Campinas, na Vila Industrial. Auschwitz, ele me falou, Auschwitz era em Campinas, na Vila Industrial. Eu mesmo sendo, todo mundo acha que eu sou maluco, mas eu dei risada dentro de mim, falei, esse cara tá louco, meu, tá me tirando. Não acreditei no primeiro momento. Mas, como eu sou uma pessoa que gosto de pesquisar, eu fui na internet e tentei buscar imagens de Auschwitz antigamente.
Se eu não me engano, tem três ou quatro imagens, eu acho que são quatro imagens de Auschwitz, que aparece quando você põe no Google Auschwitz, 1944, nos anos da concentração. Então aparece lá uma imagem aérea meio em forma de raio-x, assim, meio preto e branca. E como eu já tinha uma certa pequena experiência em sincronizar as imagens, eu decidi sincronizar as imagens de Auschwitz. Falou vila industrial. E também na minha pesquisa sobre febre amarela, eu fui nos bares da rua Francisco Teodoro, e o cara falou que quando ele pegou o bar tinha caveira atrás. O pessoal fala que era um cemitério inglês, um cemitério indígena, cemitério de preto. É cemitério. Todo mundo sabe que ali na vila industrial teve alguma coisa estranha. Enfim, aí eu peguei e fiz esse trabalho aqui. Aqui, nós temos a região da vila industrial e centro, bem aqui onde é a Estação Cultura. Deixa eu pausar aqui para vocês. Aqui nós temos o Teatro Castro Mendes. Aqui tem a Estação Cultura. Aqui temos o Terminal Central. Aqui temos a Rua Francisco Teodoro, nesse local que o rapaz me falou que tinha um cemitério. Aqui é o esqueminha da Indec, que tem um calabouço que aqui descobri também qual era a função desse local antigamente, mas não é isso que eu foco agora. Esse espaço aqui, em outro estudo, descobri que se chamava Rio Tâmisa, porque essa área foi uma área da Inglaterra, em outra época, mas não é isso que eu estou falando agora. Agora eu vou falar sobre 1945. Então estamos aqui. Observem aqui esse layout, certo? Então, uma das imagens que é chamada Auschwitz 1, esse Auschwitz 1, no estudo histórico oficial, dizem que era o lugar que era, não era a concentração em si, era o administrativo do Auschwitz, onde os caras tinham esse meio campo entre a concentração, que era o Auschwitz mais para dentro, e as outras partes. Inclusive, o fato de ser Auschwitz 1, 2, o 3, por exemplo, Auschwitz 3 não tem nada a ver com essa área, em outra área da cidade, que é outro assunto, mesmo chamando Auschwitz. Então, essa parte aqui, essa é a imagem de Auschwitz 1. Então você tem aqui SS Headquarters, que é o quartel-general da SS, ficava aqui. Aí você tem essa área aqui, que ficou na mesma simetria de onde era o Rio Tâmisa e de onde é hoje essa área do trilho do trem da Vila Industrial. E você tem aqui alguma coisa relativa à luz. Trilho, Rail Yard, é isso? Desculpa a minha ignorância no inglês. Então, você tem essa simetria aqui na imagem dita Auschwitz 1. Basta você baixar na internet. Eu estudei muito. Eu não sou nada, mas eu estudei do meu coração. Porque senão eu não ia saber nem um pouco do que eu estou falando. Nem sei quase nada, mas alguma coisa eu sei. Vamos lá. Então, se você analisar essas duas imagens, só de bater o olho, como eu tenho dom, talvez, e pessoas que gostam mais dessa parte de visual, talvez já percebam que é o mesmo lugar, mesmo não estando ainda na mesma proporção. Veja bem. Ok. Então, o que eu faço? Eu coloco a imagem uma na proporção da outra, porque esse é o meu dom. E não fica perfeito, porque eu não tenho muito dom com a minha mão. Então, meu olho, eu não consigo com a minha mão colocar onde meu olho acha que deve. Então, eu faço o que dá para fazer dentro da minha limitação. Essa aqui é a imagem sincronizada. Está embolado aqui. O que a gente vê é a saída da imagem onde resulta. Então, uma das maneiras de você estudar a simetria do passado com o presente ou com qualquer coisa é como termina a borda da sincronização, se tem sentido e continuidade depois. Agora, aqui é a imagem separada. Eu quero primeiro chamar a atenção para o local que foi talvez o ponto de referência que me permitiu a sincronização. É esse canto. Esse canto aqui. Esse canto, ele vai dar exatamente, ó, observe, ó, vou manter o dedo aqui, ó. Vocês estão vendo aqui?
coloquei o meu dedo no lugar errado da outra vez, mas agora aqui dá pra ver, ó. Esse canto, ele permite uma simetria. Se você observar, até esse detalhe, porque as marcas do relevo, onde houve construção, não cresce vegetal. Então tem várias dicas que eu poderia dar, as pessoas podem acrescentar. Entenda a essência do que eu estou falando. Você aprende na manha o que acontece do passado para o futuro. Não tem como você fugir do passado. Que nem eu tenho uma cicatriz na minha cara, ela não vai sair nunca, ela pode diminuir. Vai sempre ficar um resquício. Você pode fazer o que quiser em cima, concretar, alguma coisa vai afundar, alguma coisa vai dar uma marca de diferença